Galerinha, eu tenho uma surpresa pra vocês. Estamos aqui com a parte 2, essa é a primeira. A segunda é que a fogueira acendeu. Ó o fogaréu, ó. Fogo, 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 fogo. Fogo, fogueira. Quem diria, segundo São João, depois faz o... Tá. Por que você pensou em não chegar? É porque eu morri, eu tenho cansado. Fui pra casa com isso na cabeça. Olha o fogo, olha o fogo, olha o fogo, olha o fogo. Olha o fogo, vou dar um zoomzinho aqui porque é mais seguro, sabe? Galerinha, então, ó, olha essa fogueira que massa. Parou. A melhor da morte é de um dia pro outro, menino. A pessoa tá boa e depois morre. Eita, agora ficou bom, hein? Fumaça. Galerinha, Ficou quentinho, né? então, galerinha, mamãe, segura aqui. Galerinha, registramos aqui a fogueira. Mostra lá de novo, né? Ah, não, desliga até eu falar. Vai pra lá, perto da fogueira. Cadê pai, mãe? Galerinha, ó a fotinha do dia. Bora lá imprimir os pai logo? Yeah! E mamãe, Oi. eu tenho alguns planos, sabe o quê? Ok. Depois a gente vai trazer a parte 3, mostrando chuvinhas, né? É. Tchau, galerinha!